Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos e que Deus nos abençoe. Verificação do quórum. A quórum. Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Expediente recebido. Indicações de vereadores. Requerimento 447. Através da Secretaria Municipal de Educação, seja dado efetivo cumprimento à Lei Municipal número 594, de 8 de abril de 1994, cópia anexa, que determina a obrigatoriedade do canto do hino nacional brasileiro em todas as escolas municipais às segundas e às sextas-feiras. Assina a vereadora Bernadette Calesani, em anexo, cópia da lei. Requerimento 453. Cumprimento efetivo pelas Secretarias Municipais de Educação e Turismo, Esportes e Lazer da Lei nº 2100, de 2 de outubro de 2015, que fixa regras para promoção do desporto, patrocínio de atletas, realização de projetos, programas, atividades e ações sociais voltadas para a prática desportiva, dentre outros, pelo Poder Público Municipal, bem como a implantação definitiva do Conselho Municipal dos Esportes, de Esporte, criado pela mesma lei. Assina a vereadora Bernadette Calesani. Requerimento 458. Providências urgentes e necessárias no sentido de que seja examinada a situação dos chamados moradores de rua, um problema social, mas que está passando a afetar o comércio local. Realmente, a população de indigentes cresceu muito nos últimos anos, causando sérios transtornos aos comerciantes, obrigados agora a limpar os dejetos deixados à noite por aquelas pessoas, assim como causando desconforto e mesmo situações vexatórias aos cidadãos que frequentam os estabelecimentos comerciais, por abordagem insistente. Esses fatos estão fazendo com que muitos comerciantes estejam perdendo fregueses, o que certamente refletirá negativamente na economia do município. Requer mais que do ofício contendo essa indicação seja encaminhado por cópia ao senhor promotor de justiça de Piúma. Assina a vereadora Bernadette Calenzani. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de assinar esse requerimento junto com a vossa excelência. Requerimento 473. Considerando as inúmeras reclamações dos moradores das comunidades Taputanga e Monte H2 em relação à falta de segurança dos pedestres que transitam sobre a ponte José de Vargas Xerri, ponte de Taputanga, pela ausência de iluminação e havendo relatos que tal ambiente está sendo utilizado como esconderijo por pessoas de índole obscura e a presença de usuários de drogas ilícitas. Considerando que os cidadãos estão receosos pela possível prática de abusos, agressões no local, considerando o documento do DER, do Espírito Santo, cópia inclusa, que isenta-se de tal obrigação, reitero a indicação anterior para que sejam tomadas as necessárias e urgências providências a respeito. Assino o vereador Giovanni Bidim, em anexo, ofício do DR. Requerimento 449. Seja feita a reforma, nivelamento do calçamento e tapagem dos buracos existentes na rua Firmino Ferreira, no espaço em frente ao campo futebol e também na rua em frente à Escola Municipal Manuel de Santos Pedrosa, conforme fotos em anexo. Assino o vereador Jonas Miranda, em anexo, fotos. Requerimento 459. Patrulhamento da Ilha do Gambá para melhor receber os cidadãos que ali caminham. Assina o vereador Jonas Miranda. Requerimento no 460. Seja montada uma academia popular destinada aos idosos e demais cidadãos locais nas dependências da UBS Jackson Pereira, no bairro Niterói, onde se tem um grande espaço inutilizado. Assina o vereador Jonas Miranda. Requerimento 471. Devido à numerosa demanda de mulheres aguardando serem atendidas para realizar o preventivo Papa Nicolau, e sabendo que a cota do Estado supre a demanda do município de forma insuficiente, requeiro a criação de uma contrapartida do município para suprir a demanda e melhor atender nossas cidadãs. Assina o vereador Jonas Miranda. Requerimento 454. Através da Secretaria de Obras do município, seja construído um quebra-molas na Avenida Miguel Metri, bairro União, em frente ao material de construção Perim e o bar do Paulo Marchiori. Comerciantes e moradores vizinhos naquela avenida exigem com urgência essa reivindicação antiga de moradores, uma vez que ali já apelidaram de Rodovia da Morte. Assina o vereador Jorge Miranda. Requerimento 465.
seja disponibilizado 2 dentistas para trabalho noturno no PSF do centro, para um atendimento mais emergencial, uma vez que em horário noturno fica comprometido o atendimento da população. Assina o vereador Jorge Miranda. Requerimento 456. Através da Secretaria de Obras do município, seja feita uma limpeza imediatamente na orla, pois a mesma se encontra com vários pedregulhos em várias partes, dificultando os exercícios diários dos transeuntes. Assina o vereador Jorge Miranda. Requerimento 457. Através da Secretaria de Obras do município, seja feita uma manutenção e inclusão de lâmpadas na Praça Central, ao lado da Secretaria de Agricultura, uma vez que se encontra às escuras. Assina o vereador Jorge Miranda. Requerimento 467. Disponibilização de segurança pessoal e instalação de cerca elétrica ou medida equivalente na casa de passagem, a fim de que sejam evitados graves incidentes com as crianças e adolescentes ali abrigados, como o que ocorreu nos últimos dias, em que o local foi invadido e uma servidora foi agredida. Assina vereador Negão da Colônia. Requerimento 468. Limpeza com capina e roçagem de capim e plantas exóticas da Praia Doce, no trecho localizado atrás da sede do IFES, tendo visto que no local o matagal está sendo utilizado para o consumo e tráfico de drogas e esconderijo de meliantes, além de representar potencial risco aos cidadãos que ali caminham e à própria restinga, que deve ser preservada. Assina o vereador Negão da Colônia. Requerimento 469. Patrulhamento da Praia Doce no trecho compreendido por imóveis residenciais, tendo em vista que no local só existe capim e não restinga, e, portanto, cabível a ação, para que os moradores possam ali instalar um campo de futebol de areia, vôlei e futevôlei. Assina o vereador Negão da Colônia. Requerimento 465. Construção de uma quadra poliesportiva na Praça Dona Carmen, a fim de propiciar maior participação das crianças e dos jovens na prática desportiva e mais uma opção de lazer aos moradores e vizinhos, sabendo-se que Piúma é contemplada com poucas praças e espaço para lazer público. Assina o vereador Negão da Colônia. Requerimento 443. Que a Prefeitura, através da Secretaria de Obras, faça a extensão de rede de iluminação pública da rua Jorge Saad, no bairro Monte H1, ponto de referência, rua atrás da Escola Itaputanga, pois somente a mesma encontra-se desprovida de iluminação e, por ser próxima à escola, deve haver uma atenção maior. Em anexo foto, assina o vereador Tobias Scherre. Em anexo foto. Requerimento 444. Que a Prefeitura providencie a instalação de rede de iluminação pública na rua Cavalo Marinho, no bairro Portinho, tendo em vista que não há iluminação pública nesta rua, pois os moradores da referida localidade e comunidades adjacentes vêm sofrendo com a ausência de luminárias na via pública, devido à insegurança causada pela ausência de iluminação no local. Assina o vereador Tobias Scherre. Requerimento 445. Que a Prefeitura providencie a extensão de rede de iluminação pública no bairro Portinho, na rua projetada que dá acesso à Praia do Pau Grande, próxima à antiga churrascaria, tendo em vista que não há iluminação pública nesta rua. E os moradores da referida localidade e comunidades adjacentes vêm sofrendo com a ausência de luminárias na via pública devido à insegurança causada pela ausência de iluminação no local. Assina o vereador Tobias Scherre. Requerimento 446. Que a Prefeitura providencie a extensão de rede de iluminação pública na Avenida Carlos Lindenberg, entre as proximidades da Cezan, no bairro Niterói, e a entrada do bairro Portinho, tendo em vista que muitos moradores passam por ali a pé ou de bicicleta para chegarem até os próximos bairros, se configurando um lugar ermo. E os moradores da referida localidade e comunidades adjacentes vêm sofrendo com essa exclusão. Assina o vereador Tobias Scherre. Pedidos de informação ao prefeito. Requerimento 462. Com relação à servidora Débora Renata Martins Miranda Arariba Silva, matrícula 6215, ocupante do cargo que, de acordo com informações colhidas no portal da Transparência da Controladoria Geral, recebeu no mês de agosto do corrente ano o valor bruto de R$ 17.022,45. A. Discriminar os valores que compuseram a remuneração. B. Encaminhar cópia da folha de ponto nos meses de julho e agosto de 2017. C. Justificar a extensão de jornada de carga horária e a gratificação percebidas. Assina o vereador Eliezer Dias. Requerimento 472. Os quimonos adquiridos para a prática de judô encontram-se no almoxarifado ou junto
ao público de alunos, os quais faziam parte do respectivo projeto na época, a intenção da gestão, através de suas secretarias de Esporte, Educação e Assistência Social, de reiniciar tal projeto? Caso não haja interesse, há possibilidade de cessão ou doação para associações que promovam a prática de modalidades que utilizam o kimono? Assina o vereador Giovanni Pitim. Requerimento 448. Com relação à ação de combate ao mosquito Aedes aegypti, no dia 31 de julho de 2017, no bairro Jardim Mairi, conforme o ofício do gabinete número 244. A ação teve apoio da Secretaria de Obras e Serviços? Se sim, quais servidores participaram? Nome e função. Assina o vereador Jonas Miranda. Requerimento 463. Com a saúde da mulher, mais especificamente aos exames preventivos. 1. A quantos atendimentos semanais? 2. Em quais unidades? 3. Estão se conseguindo suprir as demandas necessárias ou ter uma fila extensa? Assina o vereador Jonas Miranda. Requerimento 466. Qual o paradeiro atual dos veículos disponibilizados ao Conselho Tutelar? Uma minivan Chevrolet Spin e uma Chevrolet Celta. Caso ambos estejam danificados, por que não foram regularmente substituídos? B. Por que o servidor designado para servir o motorista exclusivo para o Conselho Tutelar não permanece no local? Assina o vereador Negão da Colônia. Requerimento 470. Com relação ao carro comissionado de chefe da seção de apoio às ações do Conselho Tutelar. A. Quem é o servidor nomeado? B. Por que esse servidor não exerce suas atividades junto ao Conselho Tutelar? Assina o vereador Negão da Colônia. Requerimento 450. Quais são os requisitos estabelecidos pela Secretaria de Assistência Social necessários para a concessão de cestas básicas? Assina o vereador Pretinho Piuma. Requerimento 451. Sejam enviadas cópias das carteiras nacionais de habilitação de todos os motoristas contratados pelas empresas que prestam serviço de transporte escolar e universitário no âmbito municipal, bem como cópia dos últimos 3 meses dos discos tacógrafos de todos os veículos utilizados na referida prestação de serviços. Assina vereador Pretinho Piuma. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de assinar esse requerimento também, junto com o companheiro vereador. Requerimento 464. No dia 16 de setembro de 2017, por volta das 21 horas, um veículo oficial foi visto em um posto de combustível abastecendo. Levando em consideração a legislação municipal, tratando-se de veículo utilizado durante o final de semana, com relação ao fato: 1. O veículo estava a serviço da prefeitura deste município? 2. Em caso de resposta afirmativa, qual serviço foi solicitado e prestado? 3. Enviar cópia dos registros respectivos. Assina o vereador Pretinho Piuma. Projeto de Lei nº 71 do Poder Executivo. Altera os artigos 22 e 23, parágrafos incisos da Lei Municipal nº 1965, de 19 de dezembro de 2013. Código Ambiental. Projeto de Lei nº 72, autoria do vereador Negão da Colônia. Altera a Lei nº 1021, de 20 de dezembro de 2002, que proíbe estacionamento de veículos com som ligado. Ofício do Gabinete nº 252, respondendo ao requerimento 423 do vereador Eliezer Dias. Segue em anexo o ofício da Escola Lacerda de Guiar, respondendo aos questionamentos do vereador. Assina José Ricardo Pereira da Costa, em anexo, documentação da escola. Ofício do Gabinete nº 261, relação ao requerimento nº 28, do vereador Jonas Miranda. Segue em anexo cópia do contrato nº 144, celebrado entre a Prefeitura e a empresa Conexão Serviço Comércio Limitada, da rodoviária. Terminou o expediente, senhor. Requerimento à votação. Não há. Ordem do dia. Não há matéria a ser deliberada. Tribuna Popular. Paulo Ricardo Barros. Projeto. Falar sobre o projeto Mude Suas Palavras. Boa noite. Antes de tudo, antes de começar, eu quero só fazer uns agradecimentos aqui, né?
Quero agradecer muito ao Matheus Mota, da Secretaria de Governo, que foi o anjo que abriu o caminho para eu conseguir desenvolver esse trabalho, né, que é de iniciativa própria. E graças a ele, né, através dele, eu consegui o contato com a Fernanda Scherri, que é a Secretaria de Educação, está me apoiando nesse trabalho. A Ana Luísa, que está me super apoiando também com a Secretaria de Saúde. A Fernanda Tipon, que está ali do lado a lado 24 horas. A Valquíria, a Lupécia do CTA. Então, todas essas pessoas que eu mencionei estão lado a lado comigo para a gente conseguir lançar esse projeto e, se Deus quiser, ele vingar aí na cidade, né? Qual é o intuito do meu projeto? É a gente levar informação. Por quê? Hoje a gente vê o Estado com um dos maiores números de doenças transmissíveis, né? Então, nós somos o quarto município com maior número de sífilis, né, em gestantes, e HIV na terceira idade. Então, isso é muito importante a gente falar, porque é muito diferente da gente ter o contato e falar, né? Então, a base do meu projeto foi o aplicativo Tinder, que eu acredito que todos conheçam aqui. É um aplicativo de relacionamento, de amizade, onde ao chegar à cidade eu habilitei o aplicativo para eu poder fazer amizades, né? E com isso eu conversei com 17 pessoas, entre elas 9 eram portadoras de HIV e 6 eram meninas. Então isso é um número que assusta, né? E nos dois últimos anos teve um aumento de 32% no estado de HIV e sífilis em gestante. Então é um número muito alto. E é algo que a gente precisa bater muito nessa tecla, né? Porque eu costumo dizer que se o preconceito é uma doença, a informação é a cura, né? Então, no dia 28 de outubro, nós vamos estar fazendo uma ação aberta aqui em frente ao antigo Sicoob. Então, no dia 28 do 10, às 17 horas, nós vamos estar fazendo essa ação, que ela vai estar tendo realizações de exames, testes rápidos, né? Caso alguém queira estar realizando esse teste, nós temos a Lupercia, que fica no CTA, localizado no Monte H. Tá? O teste é rápido, o resultado sai em 10 minutos, não dói nada, gente. Procure para poder fazer. É importante você ter essa prevenção, até porque hoje a gente se relaciona com todo tipo de gente e não sabe com quem a gente está se envolvendo, né? Então, é muito importante. E o diferencial é que eu não sou portador do vírus, e se eu fosse, eu falaria aqui tranquilo. Então, é muito legal que uma pessoa que não é portador consiga falar do assunto, né? Então, eu fui muito, vamos dizer assim, prejudicado por algumas pessoas com palavras, dizendo que eu não seria apto a falar do assunto, porque eu não sou portador, né? Então, tentaram me bloquear, mas com o apoio de todas as pessoas mencionadas, eu consegui estar aqui hoje e estar lançando. Eu vou estar mostrando para vocês ali um vídeo de mais ou menos uns 4 minutos, que é a base da minha campanha, tá? Esse vídeo é um experimento social, que vocês vão entender qual é a base desse banner que está localizado aqui na parede, né, que é sobre um cartaz que ele é HIV positivo, né? Então a gente vai rodar ele agora e após eu faço um encerramento para vocês. Então, eu quero também agradecer ao pessoal da Capoeira de Pilma que estão aqui hoje apoiando a gente. Eu espero que seja uma das atrações que nós vamos ter no dia do evento. Nós vamos ter a presença de food trucks na cidade, realizações de exames, shows. Vamos ter a DJ Penélope da... Nós vamos ter a DJ Penélope da Jovem Pan tocando para vocês no dia do evento e algumas outras atrações. E também com essa ação, nós estamos buscando donativos para que a gente consiga estar encaminhando para as instituições que estejam necessitando, né? Então, eu acho que o vídeo vai passar ali agora. Eu sempre digo que o grande vilão do preconceito é a falta de informação. Aquilo que a gente não conhece amedronta. Ah, não é comigo, não tá próximo de mim. As pessoas não querem saber, às vezes, fazer como se isso não existisse nas suas vidas. Não sei, às vezes eu me sentia um pouco como uma bomba. Nariz sangrou na escola, era para tudo. Eu acho que o único preconceito que eu percebi... Pode esperar um pouquinho?
Minhas medidas são 40 por 60 centímetros. Fui impresso em papel alta alvura. E minha gramatura é 250. Eu sou exatamente como qualquer outro cartaz. Com um detalhe. Sou HIV positivo. É isso mesmo que você leu. Sou portador do vírus. Nesse momento, você pode estar dando um passo para trás, se perguntando se ofereço algum perigo. O cartaz, ele não oferece nenhum risco de contágio para ninguém. O sangue que foi colocado nesse cartaz já secou, o HIV não sobrevive muito tempo dentro do sangue, fora do corpo das pessoas. O sangue que foi doado, na medida que muitas pessoas estão em tratamento, já não tem nem o HIV em quantidade suficiente para infectar ninguém. E do que a gente sabe muito bem como é que o HIV passa, ele não passa por cartaz. Porque eu fui impactado de uma maneira que trouxe muito amor pra essa pessoa que eu nem conheço. Nossa, eu vou te falar que essas pessoas são incríveis. Tá. Eu, Terezinha, eu tô me vendo ali naquele cartaz, né? Porque eu tô no meio de todo mundo, como o cartaz pode estar. Realização do projeto Mude Suas Palavras, em parceria com a Secretaria de Educação, Secretaria do Governo e Secretaria da Saúde, Prefeitura Municipal de Piúma, Espírito Santo. Então, gente, essa é a base. Agradeço a todos que acreditaram nesse trabalho. Eu sempre digo que o grande vilão do preconceito é a falta de informação. Aquilo que a gente não conhece amedronta. Não é comigo, não está próximo de mim. As pessoas não querem saber, às vezes, fazer como se isso não existisse nas suas vidas. Não sei, às vezes eu me sentia um pouco como uma bomba. Nariz sangrou na escola, era para. Não é feio, para tudo. Acho que o único preconceito que eu percebi, tá? Eu quero só passar uma informação pra vocês. Pode esperar um pouquinho. Minhas medidas são 40 por 60 centímetros. Precisando de sangue O negativo. Fui impresso em papel alta alvura. E minha gramatura é 250. Doação de sangue. Eu sou exatamente como qualquer outro cartaz. Então, eu agradeço a todos mais uma vez aqui. Qualquer dúvida, estamos aqui. Quem quiser ser parceiro do projeto também, pode estar procurando nas redes sociais. Com um detalhe. Tem o Instagram e o Facebook, que é Mude Suas Palavras. Sou HIV positivo. Lá vocês conseguem falar comigo. É isso mesmo que você leu. Sou portador do vírus. Tá bom? Muito obrigado. Nesse momento, você pode estar dando um passo para trás, se perguntando se ofereço algum perigo. O cartaz, obrigado, ele não Paulo oferece Ricardo. Nenhum risco de contágio para ninguém. Tribuna Popular, Tribuna dos Vereadores, já secou, ordem parlamentar. O HIV não sobrevive muito tempo dentro do sangue, fora do corpo das pessoas. O sangue que foi doado, na medida que muitas pessoas estão em tratamento, já não tem nem o HIV. Vereador Jonas Miranda. E do que a gente sabe muito bem como é que o HIV passa, ele não passa por cartaz. Nobres vereadores, público aqui presente, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, boa noite. Gostaria também de aproveitar aqui que
orasse com a senhora Lindalva toda semana, toda quarta-feira, para falar assistindo a sessão. E aproveitando assim, também, deixando de escutar uma frase aqui para mim, como era. Zeni, seja bem-vindo a essa casa, tá? Volte sempre. Paulo, parabéns pela sua iniciativa. É de grande valia esse projeto seu, tá? Não tem nada de diferente. Nada. E ainda falando sobre saúde, já aproveitando que a secretária está aqui, vou ler um trechinho aqui da lei orgânica do nosso município. Que te fez beijar. Título 5 da Ordem Social, capítulo 1 da Seguridade Social, da Saúde Pública. Dessa pessoa que eu nem conheço. Artigo 65. A saúde é o direito de todos. Os municípios é dever do poder público, assegurada mediante políticas públicas, sociais e econômicas, que visem a eliminação de risco de doenças e outros agravos e acesso universal. E igualitária em ações e serviços para sua promoção e proteção e recuperação. Para atingir, parágrafo 1º, para atingir os objetivos estabelecidos neste artigo, o município promoverá por todos os meios ao seu alcance. Lá no parágrafo 2º, diz o seguinte: o município garantirá a implantação, acompanhamento e a fiscalização da política de assistência integral à saúde da mulher em todas as fases de sua vida, assegurando assistência pré-natal, parto, puerpério, incentivo ao aleitamento materno, assistência clínico-ginecológica, direito à autorregulação da fertilidade como livre decisão da mulher, do homem ou do casal, para exercer a apropriação ou para evitar a liberdade de qualquer forma coercitiva de indução, assistência à mulher em caso de aborto, de vício de lei ou sequelas de abortamento. Fazer como isso, isso não existe. Hoje eu fiz aqui um requerimento, dois no caso, né? Um pouco como uma bomba. Nariz sangrou na escola, era ao exame do Papa Nicolau, preventivo. Aproveitando, acho que o único preconceito que conta, sabemos que é o Estado percebi que disponibiliza essa cópia pra gente. Mas nas minhas andanças aí, minhas medidas são 40 por 60 centímetros. Pela cidade, saúde, pelos bairros. Mas falando precisamente do meu bairro, Niterói, lá existe uma demanda muito grande. Uma procura muito grande. Eu sou exatamente como qualquer outro cartaz. Gostaria que, assim fosse possível, a senhora, à frente da pasta, da secretaria, sim, se propusesse, ela está buscando mais recursos, mais cotas para o atendimento preventivo. Que com certeza, vai ser de grande valia para nossas mulheres, todas essas que estão assim, à espera desse preventivo. No mais, meu boa noite e meu obrigado a todos. Vereador Jorge Miranda. Boa noite, senhora presidente, companheiros vereadores. Gostaria aqui de registrar a presença aqui do ex-vereador Mário Dantas, Ceni, esposa do meu amigo Puri, e um dos maiores criadores de gado Nelore, de Itinga, Paulinho, que se encontra aqui no plenário. Gostaria aqui de parabenizar a iniciativa de Paulo Ricardo de Barros. Você está de parabéns. Um jovem que se preocupa com a causa dos necessitados, daqueles que precisam de apoio. Não é portador, como você disse com suas palavras, mas está procurando diminuir os números, né, o número de aidéticos no Estado. Né? Parabéns. Quero dizer que você não tem só o apoio da Secretaria, você tem o apoio da Câmara de Vereadores também. Em relação à palavra do colega vereador Jonas, eu estive ontem com a secretária de Saúde, Ana Luísa, e eu vi a preocupação dessa secretária em relação ao que o colega vereador falou aqui. E, inclusive, a secretária teve uma agenda com o secretário de Saúde do Estado e vai retornar, se eu salvo engano, semana que vem, para trazer um número maior desse atendimento para este município. A parte, vereador. Concedida a parte a Vossa Excelência. Boas notícias. Boas notícias. Obrigado. Vamos ter muito mais do que boas notícias, pode ter certeza. E só queria aqui falar em relação ao requerimento que eu fiz aqui. Tive também conversando, antes de fazer esse requerimento, com a secretária de Saúde, Ana Luísa, a possibilidade de que a gente tenha nos PSF dois dentistas no atendimento para a saúde bucal do nosso município,
devido à questão de alguns trabalhadores, que o horário de trabalho não coincide com o horário de atendimento. E eu queria, secretário, mais uma vez te pedir que não ficasse no papel, que a prática nos PSF, isso vai atender a demanda de muitas pessoas que não têm, muitas das vezes, o tempo de ser atendido durante o dia, mas sim à noite eles vão conseguir estar conciliando o seu trabalho durante o dia e o atendimento à noite. Também fiz aqui um requerimento em relação à dificuldade de algumas pessoas que caminham por nossa orla e se deparam ali com algumas pontas de pedras que acabam ali machucando algumas pessoas. Não é tão difícil para tirar, né? Também já estive conversando com o secretário de obras, André Laibe, né? Ele ficou de tomar as providências e espero que mais rápido possível essas providências sejam tomadas para que no próximo feriado, no município de Piúma, essas pedras já não estejam mais lá. Queria agradecer a presença de todos, que todos tenham uma boa noite. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Negão da Colônia. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, colegas vereadores. Hoje eu vou falar do meu requerimento 467, que é referente à casa de passagem, para que o município disponibilize um segurança pessoal e que instale naquele local a cerca elétrica, para que não aconteça o que aconteceu agora no passado. Eu não vou estar explicando, porque eu acho que a população já sabe, então esse é o meu requerimento, para dar segurança àquele pessoal que trabalha naquele local e os adolescentes e crianças. E as crianças. Quero falar também do meu requerimento 469, que é o patrulhamento da parte da Praia Doce. Eu acho que todo mundo conhece a Praia Doce. Tem um local que não tem restinga nenhuma, só tem areia e mato. Então, se a gente conseguisse patrulhar aquele local, daria para construir ali um campinho de areia, para que não ficasse só a disputa, que é uma disputa muito grande entre o campinho da praia, né? Só tem aquele local, então que construísse o campinho de areia ali para ter um local para o jovem estar ali jogando o seu futebol, jogando um vôlei e uma coisa desse jeito, aproveitar o local, porque a gente patrolando aquilo ali ia tirar aquele mato, ali não tem restinga. Eu já estive olhando, conversei com o secretário. Espero que você dê o aval, secretário. Ali não tem restinga nenhuma. O requerimento vai para a Secretaria de Agricultura e Pesca, mas a gente vai precisar do aval do secretário. Já tem também a outra parte, que é atrás do IFES, que o senhor Antônio já falou uma vez, né? Nós falamos da questão do esgoto, mas tem a parte também atrás do IFES que já virou um matagal só. Então eu tive lá, filmei, acho que não há necessidade de trazer para cá no momento, né? Vamos pedir primeiro para ver se há uma ação, que ali sim tem restinga, ali a gente tem que fazer com cuidado, só que tem árvores muito grandes e ali eles estão usando para o consumo de droga, ali eles estão usando até meliantes, se escondendo da polícia, corre para ali, esconde da polícia. Então acho que se limpar aquilo ali, ficaria uma outra imagem, um lugar lindo, maravilhoso, como o senhor secretário de meio ambiente fez com a nossa ilha. Eu tenho certeza que o senhor vai permitir que seja feito ali também. Demais, eu queria só fazer um comunicar aos pescadores e às pescadoras desse município e o usuário, né, que usam aquela entidade Colônia de Pesca, que a profissional, a doutora Maria Helena, ela já está de volta,
Ela estava de férias, já está de volta atendendo todas terça-feira, a partir das 10 horas, na colônia de pesca. Isso é uma parceria da gestão anterior. Espero que continue. Uma outra coisa, quero dizer aqui também, para os pescadores e usuário, que o ambulatório, o consultório odontológico, ele estava parado, porque houve uma denúncia a nível do Estado, e eles foram lá e fecharam o consultório odontológico. Mas a gente conseguimos reformar, eles vão vir aí a semana que vem, para ver se está tudo do jeito que eles exigiram, vão vir a semana que vem para liberar. Então, liberando, quero comunicar que já vai estar disponível para os pescadores e pescadoras e usuários. Nós voltaremos a atender com o consultório e vamos fazer uma inauguração do consultório odontológico. Demais, muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos, muito obrigado, presidente. Vereador Tobias Scherri. Quer que eu fale, não, presidente? Perdão. Vereador Pretinho de Pilma. Esse é internacional. Queria dar uma boa noite ao público presente, às pessoas que têm nos acompanhado através das redes sociais. Quero agradecer a presença do secretário aqui de saúde. Seja bem-vindo. Meu discurso hoje é todo virado à sua secretaria. Quero parabenizar a Valquíria pelo trabalho que tem feito à frente da sua portaria. Senhora presidente, quero também aqui deixar claro, não estive aqui na inauguração desse painel, mas achei bonito, prova que a cidade de Piúma é uma cidade linda, que tem que ser muito valorizada, e que eu tenho certeza que do momento que instalou esse painel aqui, senhora presidente, que sirva de espelho. Que toda quarta-feira, quando os demais vereadores entrarem nessa sessão, olhem para essa cidade e falem assim: eu quero ver ela cada vez mais bonita. Se possível for. Porque o que tem acontecido, senhora presidente, está complicado. A gente que vive no dia a dia, como vi os demais vereadores aqui comentando, a gente escuta muito a população, a gente escuta muito as pessoas que tragam uma solução. Eu sei que a secretária de saúde, Ana Luísa, tem se esforçado bastante. Prova disso, esteve com o secretário de saúde estadual em busca de mais recursos. Mas eu acho que quando você monta uma equipe, você tem que deixar alguém à frente para que possa representar. E cansado de ouvir falar em ambulância de consórcio, eu tive o trabalho de ir no pátio do hospital, levei um mecânico, fiz um orçamento. Eu quero deixar claro para ela que, se ela precisar, estou me colocando à disposição. Uma ambulância está parada porque de um kit de platô, disco e colar. O valor é um valor muito alto. Para pagamento à vista tem até desconto, R$ 920. Duas baterias, a segunda ambulância está parada. Um valor também muito alto, que nem cotei, já peguei logo o primeiro que eu liguei, R$ 860. Levando em consideração, contratando o melhor eletricista do mundo para fazer toda a parte elétrica dessa ambulância, que também se encontra parada, ele cobrou R$ 500 de mão de obra. Estou falando toda a parte elétrica. Eu não estou falando para consertar só o que está lá, não. Somando esses valores, junto com a mão de obra do mecânico, senhora presidente, não ultrapassa R$ 3.080. Aí eu faço uma pergunta. Nós estamos já quase 9 meses pagando uma locação de quase 40 mil de uma ambulância. Se não me falha a memória, o vereador Mário Dantas sabe disso, que na lei 8.666, por dispensa, eu posso contratar esse tipo de serviço até por R$ 8.000. Não estou aqui culpando a senhora secretária, porque tem pessoas que são responsáveis por esse setor,
Porque eu acho que do momento que um problema desse chega até a mim como secretário ou como prefeito, a pessoa que deveria estar responsável por isso aqui não serve para estar no meu grupo, não. Porque está demais. Quando você fala em saúde, eu fico preocupado. Tempo atrás, tudo que é bom, eu acho que tem que ser copiado. A gente tem que se espelhar. Posto de saúde, quando ia fazer alguns tratamentos, algumas consultas com alguns pacientes diabéticos, outros, normalmente aquele médico fazia uma consulta coletiva, para simplificar, ali ouvia cada um, logo em seguida fazia a coleta dos exames, imediatamente ia atendendo um por um e ouvindo. Hoje eu vejo uma enfermeira coletar o sangue, ouvir o paciente, levar para uma médica em outra sala e ela dá o diagnóstico, sequer ouvir o paciente, saber se aquele remédio que aquela pessoa, que é contínuo, está tomando, se está fazendo bem ou mal para aquele cidadão. Então, o que adianta, às vezes, a secretária se esforçar o máximo possível para que essas coisas não aconteçam, se nós temos um profissional que não está fazendo o verdadeiro serviço. Serviço que ele está sendo pago, senhores vereadores. Que aí eu fico muito preocupado. Preocupado por quê? Que quando é citado o serviço de terceirização, são os primeiros a se questionarem. Senhora presidente, o hospital de Piúma já passou da hora de terceirizar, senhores vereadores. De uma vez por toda, para a gente melhorar atendimento, acabar com essa briga de escala, acabar com essa briga de médico, acabar com esse problema de ambulância, a ambulância vai para Vitória, volta de Vitória tomando multas. Ambulância buscando funcionário em casa. Ambulância 10 horas da noite na porta de motorista. Isso está sendo despesa, está tendo despesa, isso é combustível, isso é tempo. Que muitas das vezes o cidadão precisa dessa ambulância naquele momento para uma emergência. Está na emergência aonde? Na casa do motorista, fazendo o quê? Aí eu fico pensando, senhores vereadores, a que ponto que nós vamos chegar. Nós precisamos trazer uma solução, se essa for a solução para o nosso município, e sair dessa escravidão que é o consórcio, nós vamos sair. Porque a gente precisa dar uma saúde digna para a população de Piúma, para a gente não ouvir num telefone, no viva voz, o que o vereador, quando ligou para a pessoa responsável, respondeu. Se continuar me perguntando a respeito disso, eu corto tal médico. Né, vereador? Aí eu fico pensando, como que uma pessoa dessa pode ter mais poder que uma secretária, mais poder que um prefeito, e continuar fazendo as mesmas coisas, fazendo a população e o funcionário de escravo de um consórcio. Então, senhora presidente, Vossa Excelência, como é a representante desta casa, eu peço que a senhora tome a frente, porque a nós está sendo cobrado. E nós estamos passando essa responsabilidade, não só junto com todo mundo, para que a gente possa, de uma vez por toda, acabar com esse problema que vem se arrastando anos e anos. Porque quando você fala em transporte aqui em Piúma, está difícil. Pessoas estão sendo multadas, senhora presidente. Quem deveria estar responsável por esses veículos? Porque está nomeado e está recebendo. Pessoas estão tomando multa aqui em Piúma porque de uma placa que um cidadão de uma farmácia colocou na frente sem pedir autorização. Porque a 5 metros à frente tem uma placa proibida para estacionar. Tem gente tomando multa em cima de faixa de pedestre porque ela não existe. Mas eu faço um desafio. Eu duvido, senhores vereadores, se tem um processo de tramitando para que chegue no final do ano agora, essas faixas de pedestre, essas vias laterais, essas placas estejam no local certo para que as pessoas entendam que aquilo dali é uma faixa de pedestre, que aquilo dali é um quebra-mola. Porque fica difícil, senhora presidente, você sair de casa
e ouvi de um idoso que os ônibus do nosso município está desrespeitando uma lei federal, uma lei municipal, e cobrando desses idosos que tanto batalhou passagem. Mas, Pretinho, o que é que deve ser feito? Manda um ofício para essa empresa e faça valer. Manda um ofício para a PM. Se caso houver um descaso desse com o idoso aqui de Piúma, fiz um projeto de lei que foi aprovado em 2016, se não me falha a memória, é o projeto de lei número 2134. O vereador Maridão estava nessa casa e votou pela aprovação que o idoso ele pode dar um sinal para embarque e desembarque em qualquer local na nossa cidade, para aumentar a segurança dele e evitar que essas pessoas, depois de tantos anos de batalha, tenham que estar caminhando quase 500 metros, porque a distância de um ponto para o outro é de 500 metros, senhora presidente, e não está sendo cumprida. Então, senhora presidente, eu acho que a gente sai de casa, às vezes a gente vem com aquela vontade para a Câmara, mas quando você vem se deparando nas esquinas, são pessoas que vão virando o rosto para você, pessoas que só reclamam, mas muitas das vezes não é culpa nossa, não é culpa do prefeito, não é culpa da secretária, é de alguns funcionários, não falo funcionário não, vou chamar de parasitas, que estão aqui na prefeitura só pensando em salário e pelo fato de ser de algumas indicações, não querem trabalhar. Mas eu tenho certeza absoluta que pela reunião que tivemos hoje com o prefeito dessa cidade, vai trazer uma solução, porque ele está na hora de sacudir. O tempo está passando para todo mundo, e eu não quero estar aqui ouvindo as pessoas... Senhor presidente, só mais... Sim, vou até pedir, eu ia até te pedir para a senhora estender um pouco o horário, mas já estou terminando. Obrigado. Para que a gente possa resolver isso de uma vez por todas. Porque não dá. Senhora presidente, eu quero falar também a respeito da lei 2110 de 2015, que regulamenta as feiras livres no nosso município. Por que que eu estou falando, senhora presidente, a respeito dessa feira? Está uma vergonha, um absurdo essa feira aqui do lado. Um cidadão que vem, atravessa um caminhão imenso no meio da rua, praticamente ele isola aquela área para que ele possa vender a mercadoria dele, e os feirantes de Piúma que estão ficando na parte de trás, senhora presidente, não estão tendo a mesma oportunidade. Eu queria que encaminhasse uma cópia dessa lei para cada feirante, porque existe regra para ter aquela feira. Se você observar aqui, ó, é proibida a permanência de veículo em local da feira, devendo carregar que a carga e a descarga seja realizada do veículo e retirada imediatamente. Então, se fez uma feira que é para atender os comerciantes locais e dar uma oportunidade mais a eles, que seja igual para todos. Porque o que eu vi sábado ali, simplesmente aquele caminhão atravessado, impedindo que o feirante de Piúma, que foi botar a barraca, que não podia, que foi expulso, que eu vou tomar minhas providências a respeito disso, que seja feita a vontade e a lei. Porque a lei pede que as barracas têm que ser padronizadas, que no final da feira seja recolhido todos os materiais e não seja permitido. Porque se há um descumprimento dessa lei, senhora presidente... Eu vou aproveitar nosso secretário de Agricultura aqui, secretário, vereador internacional, nós vamos embargar essa feira até que seja respeitada uma lei municipal, porque está do lado desta casa e a gente precisa regularizar isso para que não tenha mais transtorno com a população de Piúma. Desde já, agradeço a todos a população de Piúma que está nos acompanhando, os demais que estão nessa casa, estou feliz que a casa está cheia hoje, e os demais vereadores... E muito obrigado aí pela extensão do horário, senhor presidente. Vereador Tobias Cherry. Senhora presidente, demais vereadores, o público aqui presente, os que nos acompanham pela internet, meu muito boa noite. Senhora presidente, eu queria levar uma questão essa noite aqui nessa Casa de Leis, referente à colocação que o município... ele tem no cenário municipal, né, estadual, né, na economia.
com relação ao ICMS, né, que é o maior imposto do Brasil, onde 75% do que é arrecadado do município é repassado para o Estado, e os 25% restantes, eles são estornados, né, para os 78 municípios, né, do Estado. O município de Piúma, que em 2014 arrecadou 11 milhões de ICMS, né, como também em 2015, vai alcançar, estimativa, uma bagatela de, né, quase 17 milhões no ano, né, de 2016. Alcançou, na realidade. A expectativa para 2017 é de 30 milhões, né, de reais de captação de recursos provenientes dos 25% que é distribuído para os municípios. Esses 30 milhões, eles são referentes ao retroativo, né, da Shell, que é a captadora de gás natural, aqui instalada em nosso município, e gerando, né, no final disso tudo, o município de Piúma, cerca de, em 2017, né, a perspectiva de gerar para o Estado cerca de 1 bilhão e 115 milhões de reais de ICMS para o Estado. Né, o índice de participação dos municípios, que é o IPM, senhora presidente, o município de Piúma, ele ocupa uma colocação de destaque, né, 18º no Estado, né, diante de 78 né, municípios. É claro que esses números são calculados referentes ao tamanho, né, da área, às propriedades rurais e às empresas, né, com seus DOTs. Os DOTs é a documentação obrigatória tributária que as empresas elas têm que ter. Só para a senhora ter uma ideia, senhora presidente, o ICMS da agricultura e pesca em nosso município, né, ela gerou em 2014 cerca de 6.500.000 reais para o Estado. E em 2016, mais de 21 milhões. E a perspectiva para 2017 de quase 25 milhões de reais. Né? A gente tem um setor responsável na prefeitura, que é o NAC, né, o Núcleo de Atendimento ao Contribuinte. É, né, um setor de extremíssima importância, onde nós temos lá o professor Marcos, o Toninho como secretário, e vem fazendo um excelente trabalho. A gente sabe da necessidade de uma estrutura melhor, uma condição de trabalho. Né? Nós temos a oportunidade de estarmos na frente de vários municípios, né, nesse índice de participação dos municípios, como na frente do município até de Guarapari, é claro que em proporção, né, de tamanho. Eu fico me perguntando, senhora presidente, o que que o Estado tem feito, principalmente nesses últimos 3 anos e meio, né, para retribuir o que o município tem gerado de impostos para o Estado. Né, com relação à agricultura, que nós podemos chegar à bagatela de 25 milhões de impostos arrecadados de ICMS para o Estado. Né, os programas de mobilidade rural, onde nenhum deles foram empregados em nosso município. Né, a gente sabe da responsabilidade da pasta, da Secretaria de Agricultura e Pesca, e com certeza, como o vereador Pretinho colocou, o novo vereador Léo, além de secretário, ele é vereador, ele vai estar viabilizando, junto com o governo do Estado, né, a instalação desses benefícios em nosso município. Um outro setor, senhora presidente, que eu acho que é de extrema importância com relação à captação de recursos, né, para o nosso município, é o setor da vigilância sanitária, né, que nós sabemos que esse setor ele necessita que o serviço seja prestado em horários extraordinários, como à noite e finais de semana. Né, isso, com certeza, vai retornar, né, consideravelmente um valor financeiro para os cofres públicos. E esses servidores, eles tiveram as horas extras cortadas. Né, não tem, né, como entender. Né, uma hora extra para servidores que vão estar trazendo recursos financeiros para o nosso município. Né, muitas das vezes, os comerciantes, eles não sabem, né, do que tem que ser feito com relação para formalizar o seu comércio. Né, muitas das vezes, né, falta de informação, e esses servidores estão de prontidão para realizar esse serviço. Não só de cobrar, mas, né, de informar. Isso, com certeza,
ia gerar um crédito muito maior, né, para os comerciantes, ia gerar uma segurança para os munícipes em si e, com certeza, ia aumentar a arrecadação do nosso município. Então, fica aí minha indicação verbal, né, para aqui a secretaria passa responsável, no caso da saúde, disponibilize hora extra para esses servidores, né, que são dois ou três, né, salvo engano, e com certeza vai trazer um retorno financeiro muito maior, né. Muitas das vezes na prefeitura esses valores eles estão invertidos. E como eu falei, senhora presidente, que uma ocupando, né, uma colocação invejável, né, no índice de participação dos municípios, 18º colocado, né, com certeza, né, a fiscalização desses comércios, né, a instrução do que tem que ser feito para formalizar esses estabelecimentos, com certeza ia aumentar a economia do nosso município. Como também, por exemplo, o nosso crédito, né, com o nosso amigo Remerson. Nosso crédito hoje ele se encontra instalado no CRAS, né, no bairro Limão. Um lugar totalmente escondido e poucas pessoas sabem que existe essa possibilidade no nosso município. Tem um lugar que seria muito mais acessível, muito mais visível, onde foi a antiga Câmara de Vereadores, em frente à Secretaria de Saúde, né? Com certeza, o nosso crédito ele ficaria bem mais visível ali naquela localidade, né? Muitas das vezes, né, as empresas, né, os empreendedores não sabem dessas oportunidades e, para usufruir desses benefícios, eles têm que estar com as suas empresas totalmente regulamentadas. Então, eu acho de extrema importância, que fica a minha indicação aqui pela executiva, passa responsável, para que o nosso crédito ele se instale no lugar, né, mais visível. Outro exemplo aqui, senhora presidente, de arrecadação do nosso município é o IPVA. O município de Piúma ele arrecada cerca de R$1.300.000 por ano. Eu fico me perguntando, senhora presidente, o que a pasta responsável desse município tem feito para trazer esse posto do PAV, posto de atendimento veicular, para o nosso município? Praticamente nada, né? Nós nos mobilizamos, fomos até a Vitória, mas a pasta responsável tem que assumir a responsabilidade, abraçar essa causa, porque já são 9 meses, né, e o posto de atendimento veicular, nada. Né? O próprio Detran, o diretor-geral, ele explanou que o próprio Detran ele arca com o aluguel do imóvel. Então, para que a pasta responsável se mobilize, se manifeste também, são 9 meses. Nós estamos falando de R$1.300.000 por ano de imposto para o município, né? Você paga o IPVA hoje, o dinheiro cai na conta da prefeitura amanhã. E nada foi feito. Senhora presidente, o que a gente podia também estar fomentando em nosso município para aumentar nossa economia? A viabilização de instalação de empresas em nosso município. A pasta responsável também não tomou atitude, né? Cursos profissionalizantes para a população, como também para os servidores. A criação de um banco de currículos, né, que serviria de referência para as empresas, para as pessoas que estão em busca, né, dos seus empregos. E nada foi feito, né? Nós dispomos de 12 pastas em nosso município. Eu acho que tem que ter uma interação melhor entre as secretarias. A gente sabe que o momento não é fácil, é de crise, mas Piúma vive uma condição financeira invejável com relação a outros municípios. Eu acho que deixar um pouquinho a vaidade de lado, dar um passinho adiante, eu acho que a gente pode alcançar muita coisa. Eu fico pensando, né, no final do ano, qual vai ser a desculpa? Que foi o primeiro ano? Já se passaram quase 12 meses. Em janeiro a desculpa vai ser qual? Porque é o começo do ano? Né? Tem secretário que parece que está em ritmo de campanha. Acabou a eleição... É fotinha no Facebook, fotinha no WhatsApp. O povo não quer isso não, secretário. Você sabe disso que eu estou falando. O povo quer carregar essa manga e começa a trabalhar. Secretário, ritmo de campanha. A gente tem o exemplo da praia. O prefeito está se matando lá em Brasília, atrás de recursos. A gente sabe que tem uma pasta responsável, né, que o secretário poderia muito bem, em janeiro, já estar viajando para Brasília. Nós temos uma defesa civil no município hoje, né, composta por, né, por pessoas, por excelentes profissionais, mas só tem um gerente, no papel não tem nada. Então, para vir dinheiro destinado para, né, desastres naturais, existe a necessidade de ter uma defesa civil formalizada no papel, como também para vir equipamentos, né, materiais, para estruturar a defesa civil
E nada. Secretário achando que está ainda em ritmo de campanha. Fotinha aqui, fotinha ali, WhatsApp, Facebook. Gente, chega de bababá, de gogó. Arregaçar a manga e trabalhar. O povo não é bobo não, o povo está enxergando isso tudo. E vai cobrar depois, como eu falei. O povo exigiu muito o ano passado. E daqui a 4 anos a população vai estar muito mais exigente. Senhor presidente, mais 3 minutos, por favor, senhor presidente. Só para me terminar aqui. Então, senhor prefeito, sacuda essa árvore. Eu estou falando da minoria. Tá? Antes que os frutos saudáveis sejam contaminados. E até o senhor caia. Isso é evidente, isso é claro, é objetivo. A gente está enjoado de falar. Sacudir. Né? Eu acho que o momento de oportunidades, de acordos políticos, já acabou. O vereador é cobrado também. Isso aí. Ponto nesse assunto, referente à indicação que eu fiz da compra de um digitalizador CR, né, que é para o Hospital de Piúma, eu fiquei muito feliz que lançaram o edital, acho que é para o próximo, salvo engano, próximo dia 25. Né, isso daí vai gerar muito mais agilidade na realização dos exames de raio-x, né, exposição também de material químico referente quanto aos funcionários. Né, eu acho que vai ser de grande valia a compra desse equipamento. Que aquele raio-x lá está pronto para estourar, né? Não tem a manutenção adequada, isso também não é de agora não, é de muito tempo. Comunicado aqui, reforçando o que o nosso amigo Paulo Ricardo de Barros, né? Parabéns, Paulo Ricardo, que o Hemocentro Hemóis de Vitória, né? Ele está necessitando de sangue O negativo. Então, quem tem, né, aptidão, que tem disponibilidade de estar exercendo aí esse ato aí de caridade, que, né, que eu faça. Né, o Hemóis, ele está necessitando do sangue O negativo. Mandar aqui meu abraço ao grupo de capoeira Candeeiro, né, composta por pessoas aqui do município, na sua maioria, que vem realizando um trabalho social e cultural invejável, né, demonstrando grande participação nos eventos municipais. No mais, eu queria agradecer aqui, senhora presidente, a senhora, os demais vereadores, né, a todos que nos acompanham pela internet, o público aqui presente. Muito obrigado, boa noite. Vereador Átila Cândido. Boa noite. Cumprimentando Vossa Excelência Pretinho de Piúma. Cumprimenta Vossas Excelências. Cumprimentando Vossa Excelência Bernadette Calesani. Cumprimento Vossa Excelência que compõe a mesa diretora. Tenho um cumprimento especial e um sinal de prestígio da Câmara Municipal de Piúma à população que está nos assistindo pelas redes sociais. E cumprimento todo o público presente em nome do senhor Cláudio Maciel. Nessa semana, semana passada eu tomei posse, né? Na segunda-feira. E essa semana já fui ao hospital. Segunda-feira, para ser exatamente o dia preciso. Lá, dirigi a diretoria, fui recepcionado pela senhora Franquinelli. Me mostrou todo o hospital, os procedimentos, fiz algumas anotações. E retornei na próxima semana para ver os problemas pontuais aqui no hospital. É uma pasta difícil, a pasta da saúde, complicado. O governo está precisando de ajuda, mas o serviço à população não pode faltar. Se tem problemas, nós temos que resolver. Secretário de Saúde pode contar com esse vereador do que você precisar. Sobre o nosso comércio. Referente ao nosso comércio, os empresários precisam de apoio da prefeitura. Não adianta. Hoje é uma crise. E quem mais gera emprego no nosso município não é a prefeitura. É o comércio. É o empresário. E o empresário está precisando de ajuda. Queria saber sobre o secretário de turismo, referente ao cronograma dos eventos. Nós temos que nos preparar. Porque, como foi o verão passado, com o problema do policiamento, teve muito prejuízo, muita mercadoria ficou para ser vendida.
Então o empresário hoje ele está numa situação muito complicada e precisa saber realmente se vai ter algum evento para ele já se preparar para comprar, para atender o nosso público. Referente ao interior, estive ali no Vale do Orobó, na propriedade do seu Tito Loyola e senhor Jones. Estão precisando de apoio, e muito apoio, principalmente da Secretaria de Agricultura, que hoje quem está comandando é Léo Scherri. Léo Scherri, nessa semana que se passou, estive lá e eles já estão com as máquinas. A gente tem uma deficiência muito grande de máquina, mas as máquinas já estão trabalhando e já estão fazendo o serviço que tem que ser feito. Referente a Paulo Ricardo, parabéns. Esse é um trabalho muito sério e que todo mundo acha que não está perto da gente. E está. Sábado passado, teve um evento no IFES, que é uma entidade que a gente tem que dar valor. É um instituto sério, é um instituto que muitas cidades queriam ter. E Piúma tem um IFES, uma estrutura fantástica. Então eles fizeram um evento de coleta de lixo nas praias. Foram mais ou menos 150 pessoas, inclusive os alunos lá do IFES, populares. O rapaz da reciclagem é Gracimar. E os alunos da rede estadual e da rede municipal. Foram coletados 598 quilos de lixo. Na Praia Doce, Praia de Acaiaca, Canal de Taputanga, Ilha do Gambá, Ilha do Meio, Ilha dos Cabritos. O material era diverso, né? Plástico em geral, garrafas PET, sacolas, canudos, vários. A minha fala era que não precisava ter feito isso, porque a nossa praia é tão pequena. Eu acho que quando a gente anda na nossa praia, ela tinha que estar bem limpa. Existe uma turma de funcionários da prefeitura que faz uma varrição na praia durante a noite, a partir de 2 horas da manhã. Ali se encontram 8 pessoas, 8 funcionários. Né? Eu acho que é pouco. São pessoas já de idade. Eu acho que deveria o secretário de obras, né? O senhor André Leiber, olhar com carinho aquela turma que está lá 2 horas da manhã limpando a nossa praia. E são todos assim, já de idade, doentes, né? Assim, com problemas de saúde. Eu acho que aumentar o plantel ali seria razoável. E no mais, eu queria agradecer. É o meu primeiro dia aqui nesse plenário. E a espera foi longa. A espera para estar aqui durou 8 anos. Ser vereador de uma cidade é uma coisa muito séria. E a gente tem um compromisso de atender sempre a população. Qualquer coisa que o popular estiver vendo de errado na administração, qualquer coisa que você tem que ajudar a gente também. Meu gabinete está aqui, pode me ligar. Se o problema está acontecendo agora, você pode me ligar que eu vou lá. Eu quero ver, porque a gente tem que ajudar. No mais, eu agradeço, um abraço a todos e tenha uma boa noite. Senhor vereador, você permite uma parte? Senhor presidente, é porque eu comecei a falar aqui, quando a gente sai de casa, a gente sai, né, numa aflição danada, e eu acabei esquecendo desse projeto Mude Suas Palavras, do Paulo Ricardo. Peço até desculpa, tá, Paulo? É, excelente iniciativa da sua parte, porque são poucos que aparecem para somar, juntar força para trazer, às vezes, informação e solução para pequenos problemas.
Então, quero pedir desculpa mais uma vez, e reintegrando aqui, senhora presidente, só para corrigir aqui o vereador, a paralisação foi após o verão, tá? Só teve praticamente o carnaval prejudicado, mas a gente tem que trabalhar sim para ter um verão bem melhor para poder compensar aquele que passou. E obrigado pela parte aí, seja bem-vindo a esta casa. Te falo só uma coisa, prepare o seu coração, que a Prazolan aqui é mato. Valeu, obrigado. Eu sou empresário aqui na cidade e só eu sei o que os comerciantes passaram. Nós não vendemos nada. Quer dizer, se o comerciante está mal, a cidade está mal. Então, nós temos que rever, presidente, a questão das feiras. Nós temos que rever a questão do ambulante também. Nós temos que rever que tudo que acontece na nossa cidade é problema nosso. Então, quando o comércio de fora vem e toma conta, porque é tomar conta da nossa cidade, e realmente eles tomam conta da nossa cidade. O nosso ganha-pão, que não é meu ganha-pão, é de todos os comerciantes. O nosso ganha-pão vai embora. Quando ele traz, você vai lá na feira ou em qualquer outro lugar e passa, e compra ou passa o seu cartão, na hora que você está passando aquele cartão, aquele imposto, ICMS, não fica aqui. O camarada traz aquela maquininha lá de Minas, lá do Rio, e aquele ICMS cai lá naquele estado. Quer dizer, nós temos a praia, nós temos nossa cidade, nós temos que conservar nossa cidade, ela tem que estar limpa para atender o turismo, e o dinheiro que é para ficar na nossa cidade, para manter todos nós, vai para outro lugar. Eu estou aqui e peço apoio de todos. E peço apoio de todos, que a gente tem que rever isso aí. A gente tem que rever. Não podemos deixar as divisas saírem. Elas têm que ficar aqui no nosso município. Eu concordo, presidente. Vereadora Bernadette Calenzani. Nesse momento eu passo a minha presidência ao meu vice e falo com a vereadora Bernadette. Boa noite a todos, boa noite meus vereadores, boa noite público mais uma vez e a todos que nos assistem pelas redes sociais. Então, hoje eu fiz 3 requerimentos, gostaria de falar um pouquinho sobre eles. É uma lei do ex-vereador Jadilson Marvila, que teve vereador nessa casa lá em 94, onde ele fez uma lei que se tornava obrigatório o canto do hino nacional nas escolas. Eu acho assim, muito importante e eu gostaria que a escola que não tivesse cumprindo essa lei que voltasse a executar, cumprir essa lei, porque hoje em dia são poucas pessoas, até mesmo que sabe o hino nacional. Eu tenho observado que muitas vezes, quando a gente está em alguma recepção que tenha que cantar o hino nacional, e são poucas pessoas que sabem. E realmente, na minha época de estudo, faz pouco tempo, mas a gente sabia cantar o hino nacional. Então, por favor, eu gostaria que voltasse. Então, a lei diz que o hino nacional teria que ser cantado nas escolas nas sextas-feiras, né? Então, eu acho que é tão pouco tempo que vai se gastar. É um hino lindo, maravilhoso, e eu acho que os alunos vão gostar. O outro requerimento que eu fiz foi um incentivo aos atletas de Piúma.
A gente vê que Piúma nós temos atletas que levam o nome da nossa Piúma para fora, até do Brasil, que já tem pessoas saindo daqui. Então, existe uma lei também que foi feita em 2015, onde dá um incentivo a esses atletas. Então, eu gostaria que os atletas procurassem a quem é de direito lá e visse a papelada que tivesse que mostrar e fizesse jus a esse incentivo que já tem uma lei aprovada. O meu outro requerimento, gente, é uma coisa assim, que é até triste de falar. É a respeito dos moradores de rua. Piúma chegou a uma situação que eu tenho sido procurada pelos donos de comércio e, sinceramente, eu também já até desanimei de, principalmente, frequentar aqueles comércios, principalmente ali do Porto, onde tem um supermercado, onde tem a loja de embalagem, onde tem uma casa de verduras, a padaria da família. Então, eles estão trazendo muitos problemas sociais. As pessoas estão perdendo fregueses por conta deles, e cada dia está chegando mais. Hoje você passa nas ruas de Piúma, nas portas dos restaurantes, você sempre vê alguém te pedindo uma marmitex, mas eles não querem marmitex, eles querem o dinheiro. Às vezes a gente está dentro do supermercado, na padaria, então, porque tem muita coisa pequena, salgada, pão, doce, refrigerante. Eles entram assim e atacam mesmo. Infelizmente, são seres humanos, né? São nossos irmãos. Mas eu gostaria de pedir ao secretário de Ação Social que, por favor, visse esse caso, porque está se tornando uma coisa muito desagradável. O comércio está tendo prejuízo com isso. E é muito ruim a gente saber que alguém não está satisfeito com Piúma. Pois não? Permite uma parte aí, senhora presidente. A senhora tocou num assunto muito importante. Eu acredito que a gente tem que discutir, até porque isso já vem se arrastando. Jorge Miranda, Giovanni Bidini lembra disso há anos. Muitas das vezes essa cidade vizinha tem pego esses andarilhos, abordado, colocado em veículo e deixado à noite aqui em Piúma. Eu até quero elogiar um trabalho da Polícia Militar que tem abordado esse cidadão, vendo os documentos dele ali, vendo a legalidade, se são procurados, algumas coisas assim, que eu acho que isso é o dever, a gente não sabe quem são essas pessoas. Mas no momento que o cidadão de Piúma começa também a dar essas gorjetas, a alimentar isso aí, eles vão encostando. Eu não tenho nada contra, são seres humanos, Vossa Excelência foi muito sincera, mas eu acho que a assistência social aqui, na pessoa do Janderson, já passou da hora para tomar uma providência. Pegar essas pessoas, ver de onde são, se tiver com dificuldade de voltar para o seu município, para os seus familiares, tem tanto carro na assistência social, coloca essas pessoas ali, encaminha para a cidade deles de volta, porque já existe projeto em outra cidade que toma essa iniciativa. Então, a única forma de combater isso aí é, como disse o vereador Tobias Scher, é arregaçar as mangas e partir para cima, e não ficar apostando o que estou fazendo ou o que eu vou fazer. Eu acho que a população quer a solução, isso está prejudicando os comércios e ainda mais a vida dessas pessoas que a gente não sabe quem são, de onde são e o que estão fazendo aqui. Parabéns pela iniciativa de ter tocado nesse assunto, senhora presidente. É verdade. Esse caso de alguém trazê-los sem que ninguém percebesse, eu também já ouvi falar que acontece. As pessoas onde eles mais, o fluxo é maior, eles têm falado que realmente, se um dia tem três, no outro dia já vai ter seis. E assim sucessivamente. Então, eu gostaria de fazer um apelo ao secretário de Ação Social. Por favor,
Vamos ver o que a gente possa fazer. Se precisar dessa casa para alguma coisa, para ajudar, eu tenho certeza que todos nós estamos à disposição. Não é verdade, senhores? Então, muito obrigada. É, muita raça mesmo. E agora eu gostaria também de agradecer mais uma vez ao Paulo Ricardo. Você é um jovem e nota-se que você tem um exemplo muito bom para dar. E realmente, é, não só jovens, como foi dito por você mesmo, que a sua pesquisa diz que é, os idosos, né? Não é a maioria. Então, a gente vê o perigo. A gente pensa que não vai acontecer com a gente, mas pode acontecer. Tudo nesse mundo pode acontecer. O que a gente acha, ah, comigo não vai acontecer. Meu Deus, quem dera que isso fosse verdade, né? Então, parabéns, continue. Se você precisar dessa casa por algum apoio, você pode contar com a gente, tá? Gostaria também de dizer que o requerimento do vereador Negão, onde ele pede a limpeza ali perto do IFES para evitar o fluxo de drogas. Estou com você e gostaria de assinar esse requerimento junto com o senhor, porque realmente a gente tem que evitar lugares onde possa acontecer uma coisa dessa. À vontade, senhora vereadora. A gente senhora vê... presidente. Obrigada. A gente vê que Piúma é lindo, né? Lindo, maravilhoso. A foto que foi escolhida é para mostrar mais a beleza de Piúma. Então, não tem necessidade de ter sujeira. Então, vamos deixar a cidade sempre limpa, porque tudo limpo é mais bonito ainda. Uma parte, senhora vereadora. Pois não? Vou estender a todos os vereadores, todos que quiserem assinar o requerimento junto, tá ok? Tá vendo? Obrigado, mas... vereador. Pela ordem, senhora presidente. Também, Negão, se me conceder essa honra, né, quero assinar também esse requerimento. Muito obrigado. É, ele estendeu a todos. Obrigada, Negão. E, então, a respeito do regulamento da feira... Eu também concordo com o senhor, vereador, que se existe uma lei, vai ter que ser cumprida, principalmente se tiver algum expositor de Piúma que esteja em lugar separado. Eu queria até fazer um convite aos demais vereadores aí, que sábado, 6 horas da manhã, e todos para lá, porque aí vocês vão ver de perto a situação e de uma vez por todas tomar posição. Obrigado, senhor presidente. E, então, eu gostaria de agradecer também a presença do ex-vereador Mário, do grupo de capoeira, muito bacana, e a secretária de saúde já foi embora, né? O secretário de meio ambiente, e meu boa noite. Vereador Eliezer Dias. Boa noite, público presente, aqueles que nos assistem. Companheiro Mário Dantas, Ceni, sintam-se todos abraçados por essa casa de lei. Parabéns, Paulo Ricardo de Barros, pelo projeto. Projeto lindo. É um assunto que a gente não vê falar todos os dias, né? Que precisa, no nosso município precisa ser mais divulgado. Quero também dar as boas-vindas ao vereador Átila. Hoje é o seu primeiro, sua primeira sessão, né? Começou bem. Uma parte, vereador. Uma parte concedida. Eu esqueci disso, Átila, me perdoa. Eu já te dei as boas-vindas quarta-feira, mas gostaria de te dar novamente e sinta-se muito abraçado por mim. Tá? E Ceni também, Ceni. Obrigada pela sua presença. Então, como eu estava dizendo, começou muito bem o vereador, pegou lá da ponta lá de São João, parou aqui no hospital, né? Então, chegou com todo o gás. Isso aí, vereador, é isso que o município espera de todos nós. Há 2 semanas atrás, presidente, falei nessa casa de lei a respeito... A respeito do
foi falado do outdoor também, e a respeito de... Me falhou a memória aqui, que ficou em casa, mas eu vou falar do meu requerimento que eu fiz, e depois eu volto de novo lá na, na palavra lá. Fiz um requerimento de uma funcionária que fez, recebeu esse mês uma quantia que chamou muita atenção aí das pessoas, e espero que o RH fiz um requerimento e um pedido de informação. Espero que o RH ele faz a parte dele e me responda o mais rápido possível. É... Quero agradecer também o grupo de capoeira Candeiro. Eu que já fui um capoeira uma vez, um dia, quando era adolescente, e foi uma das dos melhores momentos da minha vida. Né? Tempo bom que não volta. É... Tem jeito mais, né, negão? É... Doutor, eu perdi aqui um pouco na minha fala, é, mas agora eu lembrei quando eu olhei para o senhor. Eu falei a respeito do atestado. Desculpa, tá, gente? Atestado. Falei a respeito do atestado há duas semanas atrás. E o RH me falou que só abonava o atestado quando a pessoa ficava doente. Quando ela era acompanhante, não abonava e descontava do servidor. Aí eu peguei o Estatuto do Servidor Público Municipal de Piúma, na Lei 1840, no artigo 118, que fala: poderá ser concedido licença ao servidor por motivo de doença do cônjuge, do companheiro, padrasto ou madrasta, irmão, pais, filhos, avós, neto, e mediante comprovante médico. No parágrafo 2 fala: a licença será concedida sem prejuízo de remuneração do cargo. Então, eu quero dizer aos servidores que se sentiram lesados, que não foram abonados, que eles procurem o RH, porque essa lei é uma lei municipal. Procure o RH para protocolar esses atestados e que eles peçam para ser abonado. Eu gostaria de falar também um pouco da saúde. Quando eu vejo o vereador Pretinho falar que ele esteve no hospital e nós lá se encontramos com duas ambulâncias paradas, porque de R$3.000, ambulância essa, que as duas junto, deve mais ou menos valer uns R$450.000, vereador. E porque de R$3.000 se encontra parada, é um absurdo. Um absurdo. Infelizmente, a secretária foi embora. Eu queria falar com ela presente aqui, porque tem que partir da secretária. Tem que partir dela, porque ela é a chefe da pasta. Ela tem os subordinados dela, mas se ela não der a ordem, ninguém vai fazer nada. Vai continuar lá aquelas ambulâncias 4 anos paradas. E como o senhor mesmo citou, o valor de R$3.000 não precisa de licitação. Toda secretaria, até R$8.000, ela pode fazer o caixinho e pagar. É só ir na Secretaria de Administração e pedir que isso funcione. Não é fácil, mas bate o pé, fala que precisa e manda consertar. Porque se não tiver a atitude que o senhor teve hoje,
na segunda-feira, de ter ido lá fazer o levantamento, ver o que precisa, procurar uma oficina, um eletricista, para saber o que precisa ser feito, aquilo lá vai virar uma paisagem. Todo mundo vai passar para lá e para cá, ver aquelas ambulâncias novas, paradas, porque a gente tem duas ambulâncias novas que estão funcionando, que é alugada, pagam-se R$30 mil nas duas ambulâncias, e não vai ser resolvido. Então, eu fico triste quando eu vejo um absurdo desse dentro do nosso município. Mas fico satisfeito quando eu vejo que os vereadores dessa casa estão indo até o problema e estão trazendo para cá para tentar resolver, como o vereador Negão também teve atrás do IFES lá e fez um pedido de informação. Permite isso, sua parte, vereador? Sim, com certeza. O senhor está meio ansioso aí, mas solta isso que está agarrado no seu peito. Deixa eu te falar, quando a gente fala desse serviço aí, foi muito inteligente na sua fala quando você fala que falta o querer. É a questão do transporte que eu citei. Isso aí é responsabilidade do responsável pelo transporte. Que até hoje, senhor presidente, também não sei quem é. Eu sei que está recebendo, mas a gente tem que ver quem é. Isso aqui é um exemplo simples, quando a gente tem a visão política, uma visão de bem para essa cidade maravilhosa, como Vossa Excelência citou, é quando a gente deixa de lado aquelas picuinhas, aquelas perseguições. Existia uma funcionária naquele setor ali que se chamava Camila, que eu tirava o chapéu para ela a respeito daqueles ônibus da educação. Não estou desmerecendo quem está lá hoje. Mas hoje você pega o ônibus universitário, senhora presidente, você não sabe quem são os alunos que estão naquele ônibus, se são do município, não é feita uma chamada. Então, vereador, o que falta na realidade é esquecer um pouco essa picuinha, colocar pessoas capacitadas e que dê assim, autonomia para trazer a solução. Com certeza. Porque isso que está acontecendo com essas ambulâncias é um absurdo. Igual eu já falei, com R$ 3.080 você vai economizar por mês R$ 40 mil. E eu fico feliz quando Vossa Excelência fala que apoia, porque já teve lá não só o senhor, como os demais vereadores. Obrigado aí pela parte. Com certeza. E quero também falar que amanhã eu vou estar fazendo a visita ao hospital. Eu iria estar fazendo essa visita ontem, mas um servidor me falou que o médico vai estar lá na quinta-feira. Por que o médico vai estar na quinta-feira? Porque, segundo esse servidor, esse médico da quinta-feira, ele fuma mais do que atende. Então, eu quero ver isso de perto. Quero ver de perto. Esse médico, ele é do consórcio, e eu quero ver ele ficar fumando lá atrás e não atender o pessoal. Amanhã, eu estou de manhã cedo no hospital. Quero ver de perto. No demais, uma boa noite. Dá uma parte, vereador. Ô, meu amigo, agora. Vereador, já que você tocou na situação do hospital, o hospital, como eu vi o nobre vereador falar, o hospital, eu já falei isso aqui e vou repetir, o hospital, muitos são contra, mas o hospital só tem um jeito, terceirização. O hospital só se terceirizar. Lembro, há um tempo atrás, eu sou novinho. Obrigado, ainda, presidente. Eu sou novinho ainda, eu estou na casa dos 20, mas eu lembro há um tempo atrás que o hospital de Piúma só tinha os efetivos. É o efetivo do município que eu não tenho todos na cabeça, mas é o excelentíssimo vereador Dr. Joel, é a doutora Maria Helena, é Dr. Jobson, é os efetivos. Dr. César era efetivo no município? É efetivo? A gente não tinha esse tipo de problema. Não existia isso no hospital. Não precisava do vereador estar aqui reclamando que a gente estamos gastando R$ 30 mil com locação de ambulância. Agora, hoje, tem médico do consórcio. Um dia, hoje, Vossa Excelência está dizendo aqui que o médico fuma mais do que atende. Já vi falar sobre isso aí. Gostaria até de te acompanhar, porque já vi falar sobre isso. Que o médico, ele mais fuma do que ele atende o paciente. Ou de outra, já tem um outro médico que quando... Sinta-se convidado, vereador. Já tem um outro médico que quando o paciente chega,
ele já está com a ferradura dele preparada para dar o coice no paciente, né? Que o nobre vereador Pretinho, nobre vereador citou, doutor Porteira. Então, eu acho que isso tudo tem que ser, isso tudo tem que ser analisado, porque antes a população de Piúma não cresceu tanto assim. A população de Piúma, de um tempo para cá, não cresceu tanto assim. E o hospital, com os efetivos que tinha, dava conta. E hoje tem médico que vem de Vitória, médico de tudo qualquer canto, que a gente não sabe nem qual é, né? A gente não conhece. São, para mim, são médicos que Vitória não quer, que Guarapari não quer, que município nenhum quer. Eles tocam para Piúma através do consórcio. E a gente não podemos se calar. Por quê? Você chega no hospital, sempre tem dois. Ah, tem dois de plantão. Mas você procura. Procura. O primeiro de plantão, você vai achar ele lá na cozinha. E o terceiro, ele está dormindo lá no meio da caixa d'água. Que lá tem um lugarzinho lá em cima para os médicos dormirem. Eu acho o seguinte, se o vigia, né, ele é pago. Se você paga um vigia e você pega ele dormindo, é porque eu não entendo muito, o vereador, nobre vereador Giovanni entende mais do que eu, e diz que, e o doutor Joel, diz que o médico tem que ter o tempo dele de descanso. Mas o médico já chega, para o carro, vê que o outro está atendendo, já sobe, vai dormir, porque ele já veio de outro plantão. E de outros e de outros, porque no consórcio, quanto mais plantão você faz, quanto mais você ganha. Então eu acho que a questão do consórcio está meio extrapolado. A gente temos que rever essa questão, porque senão nós vamos ficar aqui toda a vida falando a mesma coisa. Isso é só um desabafo para que a gente tome providência sobre isso. Vamos fazer mais uma visita naquele hospital. Vou dar uma visita naquele hospital, mas daquele jeito. Não entrar pela porta da frente. Vamos entrar pelos fundos, como a gente fizemos da outra vez. Obrigado. Presidente, pode falar um minuto? Melhor presidente do mundo. Cara. Vai lá. Não, porque já terminou o tempo, né? E estou perguntando, pedindo ao presidente. O problema é o seguinte. Essa questão, para mim, já falei aqui, e vocês estão tocando no tema, no problema, eu vou falar. Culpado disso tudo é a administração do hospital, culpado disso tudo é a secretária de saúde. Porque não pode se dar a Olímpia, que não é médica, não é enfermeira, não é técnica de enfermagem, não é nada, não conhece nada da saúde, e acha que porque ela escreve ali no consórcio, na direção do consórcio, entende de saúde, e dão para ela o direcionamento de escolher os médicos do hospital. O grande problema está aí, entendeu? Uma parte. Ela não é nem funcionária da prefeitura. Então, é o seguinte, o município tem uma certa responsabilidade com isto, porque ela tem que chegar, já falei isso aí, ela tem que chegar e falar, eu tenho 20 médicos para trabalhar. Pega a direção do hospital, faz entrevista com esses médicos, vê quais são os médicos que estão apropriados para trabalhar no hospital e traz. Mas ela pega um médico que o município nunca viu. Aí traz lá de Guarapari, não sei de onde, aí o cara bate aqui, já veio de um plantão, como se Vossa Excelência falou, cansado. Chega aqui, ele vai atender o paciente assim, ó. Entendeu? Aí o que acontece? O município tem um péssimo atendimento, tem que pagar o cara e fica essa onda viciosa. Eu falei isso aqui. Culpado disso chama-se quem? Olímpia e a secretária de saúde. Querendo ela ouvir ou não ouvir, mas ela que é responsável por isso. Tem que parar com essa palhaçada, tem que parar com esse vício e botar para resolver o problema, entendeu, vereador? Esse que é o problema que o Piúma está passando. Muito obrigado. Vereador, só rapidinho aqui, uma parte, senhor presidente. Doutor, como é que é o nome daquele aparelho que dá o choque na pessoa? É desfibrilador, não é isso? Nós vamos andar com um daquele dentro do hospital, vereador? Quando chegar na sala e estiver dormindo, dá um choque de gestão dele. Vereador, dá uma parte. Sim. Gostaria também de estar participando dessa visita lá no hospital. Com certeza. Estender aqui. Vamos montar uma comissão. O convite. Quero estender o convite aqui. Com certeza ele vai, plantão, para nós podermos estarmos juntos lá. Que eu quero ver ele lá atrás fumar cigarro e deixar o pessoal esperando. Só para terminar aqui, presidente, que eu sei que acabou o meu tempo. Lembrando que do dia 18 ao dia 25, agora de setembro, é a Semana Nacional do Trânsito. Né?
Eu acho que é muito importante a gente estar falando, porque vem acontecendo muitos acidentes, a gente vem perdendo muitos colegas aí de moto, de carro, e espero que o povo se conscientize disso. No demais, muito obrigado, uma boa noite a todos e fica com Deus. Vereador Giovanni Bidim. Boa noite à mesa, nosso presidente Bernadette Calesani, assim eu cumprimento todos os nobres vereadores, ao público presente, sempre a importância de tê-los aqui e de forma especial cumprimentar o vereador Mário, pessoa que sempre lutou também pelas aprovações e a dignidade desse município. Boa noite, Mário. Assim eu faço também o André Gobetti, secretário Ranieri, Martinho, um amigo que conheci há pouco tempo, chegando no município, seja bem-vindo. Fernanda Tipone, um agradecimento especial representando a categoria da enfermagem. Né? Boa noite a todos, apenas pessoas dessas. Em relação à apresentação do Paulo Ricardo, fica aqui, Paulo Ricardo, assim, a nossa consideração pela coragem e pela disponibilidade de aqui estar presente. É um assunto que gera, infelizmente, até os dias atuais, muita polêmica, muito receio, né, de lidar com esse assunto, mas, na realidade, é um belíssimo projeto, porque a gente entende que o que verdadeiramente mata, né, o portador de HIV não é a doença hoje propriamente dito. Hoje há questões medicamentosas que combatem, né, a questão da complexidade viral, etc. O que mata é o preconceito. Preconceito este, ora, por falta de conhecimento, por falta de informação, e aqui você está fazendo um trabalho belíssimo, fazendo essa parte, tentando acabar com esse preconceito por informação, por conhecimento. Parabéns. E ora, infelizmente, pela ignorância humana, que não vai ter palestra, não vai ter apresentação que demonstre ao ser a compreensão do que você hoje aqui está citando. Mas é um belíssimo trabalho, acredito como os demais vereadores, também estou aqui à sua disposição, para que possa ser útil nessa condição desse projeto. Mas parabenizo aí de coração. Fiz duas condições, um pedido de informação. O pedido de informação foi em relação aos quimonos que nós temos no município. Foi comprado há pouco tempo, 200 quimonos para a prática na época de judô. Hoje esses quimonos eles se encontram parados, e aí a minha preocupação, se estão junto à secretaria que o comprou, junto aos alunos que faziam parte do projeto. Conversei já com o secretário Janderson, que num primeiro momento demonstrou interesse em assumir pela assistência social e haver legalidade. Outras duas pastas que eu acho interessante é a educação, que já havia abraçado o projeto num passado próximo, e a Secretaria de Esporte, hoje agregada ao turismo. E a minha pergunta foi direcionada ao interesse dessas secretarias em abraçar esse projeto ou abrir mão por cessão, por doação, para instituições que têm essas modalidades. Porque o que não podemos é ficar com esse material parado e tanta criança precisando realmente ser abraçada por projetos como este. Até que renovo e parabenizo a Bernadette por dar eco aos projetos. O 2015, inclusive, foi de minha autoria, Bernadette, de incentivo ao atleta e, além desse, o Bolsa Atleta. Então não adianta a gente ter belos projetos no município, leis aprovadas, mas precisamos colocar na prática. E hoje você vem ecoando essa questão da necessidade do município verdadeiramente colocar em prática esses projetos para o bem de nossa sociedade futura. Gostaria ainda, já foi solicitações feitas no passado, acredito que na quarta ou a quinta indicação realizada, sobre a iluminação da ponte de Itaputanga. Eu estive com parte da comunidade entre Itaputanga e Monte H2 semana passada, e ali a reclamação é única. Servir de esconderijo aquela escuridão, é o uso, né, de
de situações de dependência de drogas ilícitas e a preocupação realmente de roubo, de furto, entre outras. E ali já foi feita realmente inúmeras indicações, não só nessa gestão, mas nessa gestão anterior. Mas, mais uma vez, a gente fortalece pela necessidade de hoje termos uma iluminação própria naquela ponte de Itaputanga, uma vez que o DR já abriu mão da sua obrigação perante uma lei que eu anexei encaminhando junto à gestão. No passado, semana retrasada, tive uma reunião com o secretário André, muito receptivo, até agradeço, dentro de um outro assunto, outro tema, e em breve penso em procurá-lo também para a gente tentar criar resolutividade para essa problemática da iluminação da ponte de Itaputanga. Aqui cito que semana passada, na quinta-feira, também tive, ao buscar informações sobre a apreensão de animais de grande porte, e aí teria dito que na quarta-feira o prefeito teria assinado este documento, possibilitando que a empresa realmente fizesse a apreensão desses animais. Diante de tudo aquilo que nós já falamos no passado, da condição de segurança, né, do munícipe, etc. Mas eu não vi nenhuma publicidade real sobre essa contratação, se a empresa já está realmente na atividade, se está, qual o telefone de contato. Porque se a gente não tem o telefone de contato da empresa e nem o telefone de contato da municipalidade, né, no caso a Secretaria de Saúde, que é a responsável, nós precisamos, porque senão nada vai adiantar. Vamos pagar valores devidamente licitados, mas valores altos, sem realmente usufruir da lei, né, e a licitação. Então, na realidade, eu solicito que a municipalidade ela nos forneça uma publicidade melhor desse trabalho a ser realizado e os telefones de contato para que a gente, enquanto população, possa estar verdadeiramente usufruindo daquilo que é de direito. Em relação, nobre amigo Pretinho, não se encontra aqui, deve estar na sala ao lado, comentou sobre a feira. A feira realmente é um assunto que eu já vinha conversar com o até então secretário Moacir. Na época o Léo se fez presente e ele agora adentrando na pasta, eu tenho certeza que ele vai fazer um trabalho direcionado ao qual eu vou falar, que é a valorização do homem do campo dentro da municipalidade de Piúma. Nós temos uma área rural, né, significativa para tal, nós temos inúmeros produtores de alimentos. O que precisamos é motivar, é incentivar enquanto Secretaria de Agricultura para com que esses produtores produzam a ponto de nos fornecer um produto de qualidade junto às feiras. Então, isso eu tenho certeza que o Léo Scherr, enquanto hoje secretário da pasta, ele vai motivar este trabalho a ponto de, em breve, nós termos realmente uma renda voltada ao homem do campo do nosso município. Isso é imprescindível. E quanto à organização da feira, não resta dúvida. Precisamos ter regras. Regras hoje, se tiverem defasadas, precisam de serem reconstituídas por nós, mas a ponto de que a gente não perca essa necessidade junto à comunidade que vem nas feiras fazer suas compras, etc., mas de uma forma realmente legal, uma forma bonita, que dê prazer dessas pessoas virem e ali fazer suas compras. A questão, cito, do nobre vereador Jorge, quando ele comenta a possibilidade de retiradas de pedras nas praias de Piúma, importantíssimo lembrete, tá, Jorge? Importantíssimo. Eu já vi pessoas machucarem os pés ao adentrar, quando a maré está alta, e aí fica, infelizmente, invisível as pedras, né? E ali pode ter algum mergulho e fratura de crânio e levar até a morte do cidadão. E a gente sabe que não é uma ou duas pedras, são inúmeras pedras. Então, eu acho que essa solicitação sua é perfeita, é pertinente. Além de embelezar a nossa orla, vai trazer essa segurança para que a gente não tenha, no futuro, uma situação de ocorrência que nos entristece, nesse sentido, de se machucar até algo fatal. Então, fica aqui também a minha consideração, tá?
E acredito que muitas das vezes a gente comenta, mas aí tem a questão do meio ambiente e não pode tirar. Eu acho que o nosso secretário até se encontra aqui, depois a gente podemos conversar com ele. Nada está acima da vida do ser humano. Então eu acredito que nós possamos sim, dentro de uma forma legal e dentro de uma forma em conjunto, fazer esse trabalho. Só uma partezinha, excelência, no... tirando a sua linha de raciocínio. Perfeito. Na verdade, eu acredito que se partir uma ordem do órgão competente falar que não, eu quero saber o porquê que o município vizinho pode e o nosso não. O município de Anchieta, ele fica 24 horas com a máquina na praia, e o porquê não no município de Piúma? Será que é porque nós temos uma das melhores praias do estado do Espírito Santo? Não que eu sou contra a praia do município vizinho. O que que tem de errado? Você passa lá todos os dias a máquina e a caçamba para todo mundo ver, está dentro da praia. O campo... Senhora Presidente, só um minutinho, eu sei que a senhora vai me dar 10 minutos, não quero isso tudo, não. O campo de futebol de areia, ele é feito dentro da areia da praia com as máquinas do município. E outra coisa que eu quero dizer para vocês, é muito mais fácil a máquina de lá causar danos ao meio ambiente do que a máquina que trabalha aqui. Por quê, vereador Jorge? Porque a máquina daqui, ela é nova. A máquina que presta o serviço lá, ela é muito mais velha do que a que presta o serviço aqui. Então nós ainda temos essa vantagem. Então por que que lá pode e por que que aqui não pode? Aproveitar que o secretário de meio ambiente está aqui, e você pode até tirar foto lá e provar isso para o pessoal do meio ambiente, do IEMA, né, debater essa questão. Por que que o nosso município não pode e por que que lá pode? Eles vão ter que dar explicação. Obrigado, excelência, por essa parte. Eliezer, vereador, o senhor falou da ponte de Itaputanga, aproveitando o gancho, que eu fui cobrado aqui de um morador de São João de Bitiba, que está presente aqui, a respeito de Tinga, a respeito da ponte de São João de Bitiba, né, que ele fala por que não foi feito ainda um projeto para fazer o corrimão daquela ponte, que semana passada teve um acidente lá, caiu um carro no córrego e foi a óbito um senhor. Esse projeto tem que vir do executivo, né, secretário de obra. Quero pedir ao secretário de obra André Leib muito carinho, que ele olhe por essa comunidade, que ele vá lá naquela ponte. Eu acredito que não fica muito caro para poder fazer aquele corrimão. Então eu deixo aqui, nessa casa de lei, né, a fala do corrimão. Muito obrigado, vereador. Só fortalecendo, nobre vereador Eliezer, em relação à pergunta do cidadão, nós tivemos semana passada, como aqui citei, no gabinete da deputada Janete de Sá, e junto, né, com o até então agora secretário Léo Scherrer, da pasta da Agricultura, ela é presidente da Comissão de Agricultura, esteve lá também o nobre vereador Átila, e a Janete se colocou à disposição do prefeito, uma vez que nós anunciamos a tragédia que ali teria acontecido, e ela comentou que hoje há possibilidade real, e ela iria avaliar, passar para o prefeito, uma parceria entre município, entre estado, e entre uma emenda que ela tem disponível exatamente para a ponte a nível de área rural. Então, possivelmente, a gente estará semana que vem com uma informação mais consolidada sobre isso. Parabéns, vereador. Manda um abraço a Janete de Sá. Ok? Grande guerreira, né? E peço só mais um minuto, porque os meninos hoje realmente querem falar, né, o Bernadette? Mas, na realidade, é só um assunto realmente importante que levantou aqui em pauta e todo mundo falou um pouquinho, que é a questão hospitalar, que é a questão hospital. A questão hospital, eu, particularmente, anterior aos meus mandatos, eu participei por volta de 12 a 13 anos junto ao Conselho de Saúde. E o Conselho de Saúde sempre debateu relação Hospital de Piúma. Entendemos que o Hospital de Piúma, por ele ser 100% municipalizado, ele não pode agregar valores de cobrança, nem sequer planos de saúde. Então ele não tem como
fazer, nem se a pessoa tiver uma Unimed, cobrar da pessoa aquela consulta, aquele procedimento. Então tem que ser 100% municipalizado. E hoje, manter-se um hospital com toda a sua estrutura adequada, funcional, é muito dinheiro, é muito difícil. Se me perguntam como então Vila, Anchieta e Itaipava têm excelentes hospitais, o município, ele não tem hoje administração. Marataízes não tem hospital, Vila não tem hospital, pode ter a questão física, mas é hoje uma concessão com o Hospital Evangélico de Cachoeiro, Itaipava, uma concessão com o Hospital Evangélico de Cachoeiro. Então, nenhum desses hospitais são administrados pelo município. Anchieta, MEPS, não é administrado pelo município, tem uma parceria financeira, mas não é administrada. Alfredo Chaves já andou fechando o hospital, Iconha já andou nos esbarrão fechando. Enfim, o município que se preza hoje realmente arcar pela municipalidade, ele está fardado realmente a não prestar um bom serviço, porque o dinheiro investido na instituição é muito forte. Terceirizar, propriamente dito, eu não digo terceirizar, mas concessão em parceria com instituições filantrópicas, que é um pouco diferente. Mas a instituição filantrópica, ela vai administrar e ela tem como cobrar, né, essas questões de parceria com o plano de saúde, então ela tem como se estruturar. E o município entra dentro de uma conotação responsável de parceria com o valor mensal de parceria para que possa, então, atender os nossos munícipes com dignidade, como deve ser atendidos. Mas acredito que esse é um assunto polêmico, mas que deva de ser sentado e discutido com a comunidade, com a sociedade, com o legislativo, com o executivo. Porque até hoje nenhum executivo tomou essa decisão, porque realmente é uma decisão extremamente polêmica, até pela falta de conhecimento, às vezes, que a sociedade vai ter do atendimento futuro. Mas da maneira que nós estamos, realmente, estamos fardados, talvez, a ter atendimentos da qualidade que está tendo para baixo. Então, fica aqui a minha condição de repente, a gente marcar um grupo de estudo legislativo, Secretaria de Saúde e até o prefeito, para que mostre o seguinte, qual o caminho a tomar dentro de um estudo responsável, e dentro desse estudo responsável, nós estamos aqui para que, então, possamos lutar para uma melhoria dentro desse quadro. Então é isso que eu tenho, assim, enquanto vários anos participando do Conselho de Saúde e sempre discussões nesse nível. Mas uma hora a gente precisa sentar e tomar uma decisão, não resta dúvida. Do mais, uma boa noite a todo o público presente, que volte para os seus lares com segurança, que Deus abençoe todos nós. Parabéns, vereador. Parabéns, vereador. Parabéns pelo seu projeto, que já foi citado. Né? Desculpa quebrar o protocolo, presidente, mas eu tenho que dar parabéns ao nobre vereador pelo lindo projeto que fez. Já foi licitado e até hoje, nada. É por isso que às vezes a gente se revolta aqui. Não é perseguição, é revolta porque faz uma coisa linda, maravilhosa, como o projeto que Vossa Excelência fez. E até hoje nada, os cavalos estão soltos por aí. E mais uma vez, eu agradeço a presença de todos. Meu muito boa noite. E nesse momento eu encerro a sessão.